E aí, galerinha do canal, vou contar uma situação que aconteceu comigo quando eu era taxista. Eu peguei uma freira no ponto. Quando a freira entrou no meu carro, eu disse para ela: "Oh, meu Deus, o meu desejo é beijar uma freira. O meu sonho é beijar uma freira." A freira então disse para mim: "Eu posso realizar o seu desejo. Agora tem uma coisa, o senhor tem que ser solteiro e católico." Eu disse para a freira: "Eu sou solteiro e sou católico." Ela passou para o banco da frente. Eu dei um beijo de língua na freira. Depois eu disse para a freira que era casado e não era católico. A freira olhou para mim e disse: "Eu também não sou freira. Eu estou indo para um baile de fantasia. O meu nome é Ricardo." Oh, meu Deus, que situação!